Só em colcheias. Do, ré, mi, fá, sol, lá, si, do, ré, do, si, lá, sol, é. Coordenação das duas mãos, né? Na mudança de arco com a sua mão esquerda. Depois, em tercinas. Do, ré, mi, fá, sol, lá, si, do, ré. Quatro. Do, ré, mi, fá, sol, lá, si, do. Depois, cinco. Cinco se você conseguir, porque cinco é a junção de três mais dois. Ou dois mais três. É. Do, ré, mi, fá, sol, lá, si, do, ré, mi, fá. Sendo que 6, a gente tem aquelas duas opções de 3 mais 3 ou 2 mais 2 mais 2, né? Do, ré, mi, fá, sol, lá, si, ou do, ré, mi, fá, sol, lá, si, né? Do, ré, mi, fá, sol, lá, si, que seria o compasso composto. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Beleza? É importante você contar dessas duas formas diferentes, porque a nossa cabeça tem que calcular essas métricas divididas de formas diferentes. Depois, 7, que é 4 mais 3, ou 3 mais 4. Na música importa se você soma 4 mais 3 ou 3 mais 4. Depois, 8. Eu só estou fazendo aqui próximo do talão, né? Mas faça aqui no meio também. Ou na ponta. Principalmente aqui no meio, né? Porque é no meio onde a gente geralmente trabalha coisas com mais agilidade, né? Coisas que tem trocas de corda, ligaduras e tudo mais. Aqui no meio é uma região onde a gente tem um melhor balanço para fazer coisas mais rápidas. Um ponto muito importante para você fazer todos esses exercícios é o seguinte: quanto mais rápido eu tocar, menor é o tamanho do arco que eu vou usar. Porque o tempo que eu gasto para ir de um ponto até o outro, isso consome movimento, energia. Então, se eu uso um tamanho bem pequenininho de arco para, por exemplo, tocar nessa velocidade, eu posso cansar muito se eu tentar usar um arco muito grande.